Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Ó Deus, autor de tudo, que a terra e o céu guiais, de luz vestis o dia, à noite o sono dais, o corpo no repouso prepara-se a lutar, as mentes já se acalmam, se faz sereno olhar. Senhor, vos damos graças no ocaso deste dia. A noite vem caindo, mas vosso amor nos guia. Sonora voz vos louve, vos cante o coração. O amor vos renda amor e a mente adoração. E assim, chegando a noite com grande escuridão, a fé em meio às trevas espalhe o seu clarão. Ouvi-nos, Pai piedoso e Filho sumo bem, com vosso Santo Espírito, reinando sempre. Amém. Do nascer do sol até o seu ocaso, louvado seja o nome do Senhor. Louvai, louvai, ó servos do Senhor, louvai, louvai o nome do Senhor. Bendito seja o nome do Senhor, agora e por toda a eternidade. Do nascer do sol até o seu ocaso, louvado seja o nome do Senhor. O Senhor está acima das nações, sua glória vai além dos altos céus. Quem pode comparar-se ao nosso Deus, ao Senhor que no alto céu tem o seu trono e se inclina para olhar o céu e a terra? Levanta da poeira o indigente e do lixo ele retira o pobrezinho, para fazê-lo assentar-se com os nobres, assentar-se com os nobres do seu povo. Faz a estéril mãe feliz em sua casa, vivendo rodeada de seus filhos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Do nascer do sol até o seu ocaso, louvado seja o nome do Senhor. Elevo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. Guardei a minha fé mesmo dizendo, é demais o sofrimento em minha vida. Confiei quando dizia na aflição, todo homem é mentiroso, todo homem. Que poderei retribuir ao Senhor Deus por tudo aquilo que Ele fez em meu favor. Elevo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. Vou cumprir minhas promessas ao Senhor na presença de seu povo reunido. É sentida por demais pelo Senhor a morte de seus santos e seus amigos. Eis que sou vosso servo, ó Senhor, vosso servo que nasceu de vossa serva, mas me quebrastes os grilhões da escravidão. Por isso oferto um sacrifício de louvor, invocando o nome santo do Senhor. Vou cumprir minhas promessas ao Senhor na presença de seu povo reunido. Nos átrios da casa do Senhor, em teu meio, ó cidade de Sião. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Elevo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. O Senhor Jesus Cristo se humilhou, por isso Deus o exaltou eternamente. Embora fosse de divina condição, Cristo Jesus não se apegou ociosamente a ser igual em natureza a Deus Pai. Porém, esvaziou-se de sua glória e assumiu a condição de um escravo, fazendo-se aos homens semelhante. Reconhecido exteriormente como homem, humilhou-se obedecendo até a morte humilhante numa cruz. Por isso Deus o exaltou sobremaneira, deu-lhe um nome mais excelso e mais sublime, e elevado muito acima de outro nome, para que perante o nome de Jesus se dobre reverente todo o joelho, seja nos céus, seja na terra ou nos abismos,
e toda língua reconheça, confessando, para a glória de Deus Pai e seu louvor, na verdade, Jesus Cristo é o Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor Jesus Cristo se humilhou, por isso Deus o exaltou eternamente. Leitura breve. O Deus da paz que fez subir dentre os mortos aquele que se tornou, pelo sangue de uma aliança eterna, o grande pastor das ovelhas, nosso Senhor Jesus, vos torne aptos a todo bem, para fazerdes a sua vontade, que ele realize em nós o que lhe é agradável, por Jesus Cristo, ao qual seja dada glória pelos séculos dos séculos. Amém. Quão numerosas, ó Senhor, são vossas obras, e que sabedoria em todas elas! Quão numerosas, ó Senhor, são vossas obras, e que sabedoria em todas elas! Encheu-se a terra com as vossas criaturas, e que sabedoria em todas elas! Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo! Quão numerosas, ó Senhor, são vossas obras, e que sabedoria em todas elas! Jesus chamou os 12 e deu-lhes poder sobre os espíritos imundos. A minha alma engrandece o Senhor, e se alegrou meu espírito em Deus, meu Salvador, pois ele viu a pequenez de sua serva. Desde agora gerações hão de chamar-me de bendita. O Poderoso fez em mim maravilhas, e santo é o seu nome. Seu amor de geração em geração chega a todos que o respeitam. Demonstrou o poder de seu braço, dispersou os orgulhosos, derrubou os poderosos de seus tronos e os humildes exaltou. De bens saciou os famintos e despediu sem nada os ricos. Acolheu Israel, seu servidor, fiel ao seu amor, como havia prometido aos nossos pais, em favor de Abraão e de seus filhos para sempre. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus chamou os 12 e deu-lhes poder sobre os espíritos imundos. Recordando a bondade de Cristo, que compadecido do povo faminto, realizou em favor dele maravilhas de amor, com gratidão elevemos a ele as nossas preces. E digamos, mostrai-nos, Senhor, o vosso amor. Reconhecemos, Senhor, que todos os benefícios recebidos neste dia vieram de vossa bondade, que eles não voltem para vós sem produzir frutos em nosso coração. Mostrai-nos, Senhor, o vosso amor. Luz e salvação da humanidade, protegei aqueles que dão testemunho de vós em toda a terra, e acendei neles o fogo do vosso Espírito. Mostrai-nos, Senhor, o vosso amor. Fazei que todos os seres humanos respeitem a dignidade de seus irmãos e irmãs, de acordo com a vossa vontade, a fim de que todos juntos respondam com generosidade às mais urgentes necessidades do nosso tempo. Mostrai-nos, Senhor, o vosso amor. Médico das almas e dos corpos, aliviai os enfermos e assisti os agonizantes, e visitai-nos e confortai-nos com a vossa misericórdia. Mostrai-nos, Senhor, o vosso amor. Dignai-vos receber na companhia dos santos os nossos irmãos e irmãs que morreram, cujos nomes estão escritos no livro da vida. Mostrai-nos, Senhor, o vosso amor. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
Oremos. Ó Deus, que mostrais a luz da verdade aos que erram para retomarem o bom caminho, dai a todos os que professam a fé rejeitar o que não convém ao cristão e abraçar tudo o que é digno desse nome. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor nos abençoe, nos livre de todo mal e nos conduz à vida eterna. Amém.